Distrai eles, Leon. Tomara que tenha uma pista do Luiz. Pelo menos o livro sagrado parece interessante. Não posso sair sem nada. Voa, querido. O que temos aqui? Aposto que ele está aqui. Não tem como fugir.
Chega disso. Ainda na minha cola, é? Arranjei. Parece que os despistei. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Que tal experimentar uma arma nova, estranha? Pode salvar a sua vida. Vou dar uma arma de... Cuida bem da arma. Boas viagens. Você, parceira. Achei uma coisa. Deve ser do grandalhão. Esse é o casaco do Leon.
É bom ele estar embaixo. Isso não é bom. Ninguém à vista. Essas são do Luiz. Isso é obra do Luiz? Frequência de rádio dele. Ada? Sabia que você ia me encontrar. Esse é o meu trabalho. Você já está pronto para me entregar o âmbar? Tem uma casa grande perto da vila, logo depois do moinho. Você sabe onde é? Sim, eu sei. Então me encontra lá. Vou estar esperando.
Desculpa, mas vou passar. Pensa rápido. Thank you.
tendo um dia ruim? Wesker, a que devo essa honra? Pare de desperdiçar meu tempo, Ada. Encontre Luiz. Me traga o âmbar. Te agradeço muito pelo quarto. Você vai ficar? Pra me apoiar? Não vim aqui pra ser sua babá. Vim garantir que você seja um recurso, não um risco. A sua incompetência é inútil pra mim. Cuidado com ameaças, Wesker. Só termine isso. Eu entro em contato. Ada, você tá bem? Eu tô te esperando, Ada. Você ainda vem pra cá, né? Vou. Só tive um negócio pra resolver antes. Já tô a caminho. Entendi. Então, até mais. Tchau. Mais um. Achei mais mercadorias. Boas-vindas. Tenho raridades à venda. Um bom trabalho. Espero vê-la de novo, estranha.
Pegou na veia. ¡Forastero!
Nossa, você é popular, Luiz. Por aí.
só a bagunça que você fez. Thank you.
Agora fica no chão. Bons sonhos. Ei, tem um cigarro? Eu tenho, o seu favorito. Agora, cadê o âmbar? Infelizmente, não está comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei para conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz. Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal? E tem outra coisa que eu preciso pegar também.